para vocês também. Eu tive uma série de problemas durante essa semana, não consegui preparar os slides, então eu vou apresentar para vocês o meu roteiro da apresentação, mas acho que vai ficar legal, vai dar para entender o recado. Vamos começar? É, pode mandar bala. Vamos lá? É, bom, então eu vou falar sobre Foz, a história e evolução e como participar, como contribuir para os projetos. É, FOSS significa Free and Open Source Software, que é software livre e de código aberto em português. Todo mundo sabe o que, que é, né, software livre, conceito, usa Linux, não usa Linux, como que... para entender mais ou menos o público aí, para ver como que eu vou abordar o assunto. Todo mundo usa Windows, usa Mac, usa Linux. Por BSD? BSD é difícil, acho que eu nunca... Ah, não, já encontrei. Ah. Encontrei uma pessoa do projeto do BSD. Sim. Mas usar fora isso, eu nunca vi ninguém de BSD. Não. Outro que eu também acho impossível é Haiku OS. Que é tipo um... que é tipo um... baseado num sistema operacional BOS. Que assim, que era tanto, que acho que na época tentou competir com o macOS, mas assim, não foi muito pra frente. Até tem o Bbox também. É, não, ele existe ainda, só que ele é bem de nicho mesmo, né? É, mais de nicho. Ele é meio como o Linux foi lá no início, né? É. Lá na década de 90, por aí, lá no início. Não. Bom, gente, então a nossa história, na verdade a nossa pré-história, que é antes do Linux, antes do software livre, antes do Richard Stallman, começa na década de 60. Com o Ken Thompson e o Thomas Rich na Bell Labs, que é o Centro de Pesquisa e Desenvolvimento da AT&T nos Estados Unidos, que foi onde eles desenvolveram, onde eles criaram, né, o sistema operacional Unix e a linguagem de programação C. O sistema operacional Unix, ele é considerado um modelo, exemplo até hoje, né? Ele foi o Linux e diversos outros sistemas foram inspirados nele, o BSD, o Mac, todos eles têm alguma coisa de Unix, então são todos derivados ou inspirados do Unix de alguma forma, que foi criado lá para trás, na década de 60, né? Bem antes do Stallman, bem antes do Linus Torvalds. Mas só que ele era um sistema ótimo, né? Naquela época os computadores eram extremamente caros, os programas, o software também eram extremamente caros, era uma coisa bem restrita o acesso, era basicamente para governo, para empresa e para universidades. Então o sistema era fechado. Eles fizeram também a... O Dennis Rich criou também a linguagem de programação C, que é uma das linguagens mais usadas ainda hoje, para substituir o assembly no Unix, né? O objetivo principal na época que o C foi criado era substituir o assembly no Unix, que inicialmente foi escrito... O Unix foi originalmente escrito em assembly. Bom, aí algumas décadas depois, né? Correndo um pouco no tempo, na década de 1980, a gente chega no Richard Stallman, que era um pesquisador no Laboratório de Inteligência Artificial no MIT, o Instituto de Tecnologia de Massachusetts, nos Estados Unidos. Ele usava, né, a universidade tinha acesso aos computadores naquela época, e eu não lembro exatamente qual, mas era algum tipo de Unix, alguma variante de Unix ou algum derivado do Unix, porque era o que se usava principalmente profissionalmente naquela época, ou era o próprio Unix ou era alguma variação do Unix. E ele sentiu assim, às vezes ele tinha problemas com o computador, tinha problema com a impressora, tinha alguma coisa, e ele sabia que ele não podia ele mesmo consertar, porque ele não tinha acesso ao código fonte. O direito era bem restrito, né, para ter o acesso ao sistema operacional, o Unix.
A universidade tinha que assinar um contrato, então até quem podia usar o sistema era restrito. E ele começou a sentir esse incômodo, eu não consigo modificar, eu não consigo melhorar, não consigo consertar, eu não consigo compartilhar com ninguém, eu tenho que usar o negócio, a caixa preta, do jeito que vem do Bell Labs ou da outra empresa, de alguma outra empresa que eles tenham contratado. Tem que usar daquele jeito que veio e não pode fazer nada. Então, a partir desse incômodo, né, desse problema pessoal que ele teve no trabalho para usar o Unix, ele criou, um pouco mais para frente, ele criou o projeto GNU. O objetivo do projeto GNU era criar um sistema operacional chamado GNU. GNU significa GNU is not Unix, que é um acrônimo recursivo, né, clássico. Lembra até de nomear as coisas bem nerd, assim. Lembra até o acrônimo do Wine, que Wine não é um acrônimo. Isso, Wine não é isso. Wine exatamente. É uma coisa. Então ele deixa claro que não é o Unix, mas ele foi inspirado, ele não tem nada de Unix, né? A ideia dele era escrever um sistema operacional, escrever todas as ferramentas do zero, tudo com código aberto. Mas ele foi inspirado, ele foi totalmente baseado e inspirado no Unix, que é o que todo mundo usava naquela época. Então ele criou o conceito, a filosofia, e que acabou se transformando num movimento de software livre. O software livre, ele é baseado em quatro liberdades, que prevê que o usuário tenha total acesso ao código. Ele pode ver o código, estudar o código, modificar, redistribuir. Ele pode usar de qualquer da forma que ele quiser. Porque o software proprietário, primeiro que ele só dá direito ao uso. Segundo que mesmo para usar, tem uma série de restrições. Não é qualquer um que pode usar, não é em qualquer país, não é em qualquer computador, não é para qualquer finalidade. Então o software proprietário só pode usar e mesmo assim é bem restrito. E ele queria alguma coisa que você pudesse fazer que você quisesse com código, como se fosse seu mesmo. Você, daí a questão da liberdade, né? Você poder fazer o que você quiser com código, modificar. Porque é uma coisa que nunca está pronta, né? Nunca, sempre dá para melhorar. E se a pessoa quiser, tiver interesse, tiver conhecimento, quiser olhar o código, melhorar, ele pode fazer a modificação e pode compartilhar com outras pessoas. E isso representou uma mudança no paradigma tradicional de desenvolvimento de tecnologia, que era a tecnologia fechada, né? Ela ficava fechada, restrita dentro da empresa que criava, era um segredo industrial. Poucas pessoas dentro da empresa têm acesso ao código-fonte, sabe o que o programa faz por trás, né? Porque normalmente a gente só tem o binário. E nada sai, ele fica restrito, fica confinado à empresa que desenvolveu, e ela vende a licença de uso, né? Pode ser mais caro, mais barato, mas ela vende a licença de uso para quem puder pagar. E o Stallman mudou isso, né? Até então, basicamente tudo era fechado, tudo era proprietário, e ele criou então esse conceito de software livre, que todo mundo pode participar, todo mundo pode ver, todo mundo pode usar. Então mudou o paradigma de fechado e proprietário para aberto e livre. E o princípio, né, a filosofia é exatamente essa, de compartilhar, que é o contrário do proprietário, né, que nada é compartilhado. A ideia é compartilhar e colaborar. As pessoas, qualquer um pode usar e pode participar do desenvolvimento. E a ideia da liberdade do software não é nem tanto do software em si, né? Do software ser livre, mas é uma questão de liberdade do usuário, né? A ideia principal dele de falar do software livre, de criar esse conceito, é de dar mais poder, é de empoderar o usuário, que no modelo tradicional fechado proprietário, ele tem pouquíssima liberdade.
Então a ideia é de dar mais poder, mais liberdade para o usuário. Isso. Bom, então, não sei se vocês sabem, mas o sistema, tipo o Debian, por exemplo, ou qualquer outro sistema, ele é composto do kernel, que é a camada que fica mais próxima do hardware, que é o sistema operacional em si, né, é o sistema que opera o hardware, é o kernel, e acima do kernel você tem a camada de aplicações do usuário, que é o user space, é o chamado user space. Então você tem o kernel space na base, e você tem o user space em cima, que é o que o usuário interage diretamente mesmo com as aplicações, os aplicativos que ficam no user space, né? Você normalmente não interage diretamente com o kernel. Então a ideia do Stallman foi, bom, eu quero criar um sistema completo, a stack toda, né? Todas as camadas de software, mas ele optou por começar dos aplicativos. Né, que não tinha nada aberto, ele começou do zero, ele optou por começar dos aplicativos. Então ele criou, ele foi inspirando, né, no que tinha no Unix. O Unix tinha o shell, o shell do Unix era o SH só, o shell desenvolvido por um cara chamado Born, aí por isso que o Bash significa Born Again Shell, que é uma nova versão, ele é como se fosse o do Born, do Unix, mas escrito do zero, né? Então não tinha um shell, ele criou o Bash, que é um dialeto de shell script e interpretador de comando para você poder trabalhar no terminal. Tinha linguagem C, a especificação era aberta, mas o compilador também era fechado, pago, proprietário. Criou o compilador para C, para ele poder escrever os programas em Bash e em C. Criou o debugger, o depurador, para ele poder corrigir os programas, corrigir os bugs. Criou o editor de texto, né, o GNU Emacs. Emacs também tinha um Emacs anterior ao dele, né, ele não foi ele que começou o Emacs, não foi o projeto que começou, mas foi a mesma coisa, eles pegaram e reescreveram do zero, inspirado no que já tinha antes. Então ele tinha um editor de texto. Ele criou uma série de ferramentas que hoje em dia elas vêm empacotadas num pacote que chama Core Utils, ou GNU Core Utilities, que é uma série de programinhas, de pequenos programas que a gente usa no terminal o tempo todo e a gente às vezes nem lembra deles, né? Que é programa para copiar, é o LS para listar, CP para copiar, MV para mover, e etc. Vários outros, né? Uma parcela razoável desses programas que vêm já pré-instalados na maioria das distribuições, foram criados no âmbito do projeto GNU. Outra coisa que ele criou foi a licença GPL, que é a GNU, o G do GPL é de General, né? É GNU General Public License, licença GPL, ele criou essa licença para os programas que eles estavam criando, né? Então eles foram criando os programas, criaram a licença para licenciar todos eles com essa licença que garante aquelas quatro liberdades, todas aquelas liberdades do software livre. Eu nunca li a licença do GPL V1, a licença original, mas eu já vi uma advogada falando que é uma coisa assim curiosa, assim, que é tipo um manifesto político, é mais do que não parece nem um documento legal, parece um manifesto político mesmo, mas que é o que reflete o espírito do projeto, né? Que era meio que uma revolta do Stallman com relação ao software proprietário fechado. E a licença GPL, ela garante que o código, que quando você for entregar o binário para distribuir para outras pessoas, seja vender ou seja dar gratuitamente, o binário tem que ser acompanhado no código fonte, né? Isso garante que a pessoa que vai usar o programa, se ela quiser, ela vai ter acesso ao código fonte e vai poder fazer todas aquelas coisas, poder estudar, modificar, redistribuir, se ela quiser, não tem problema, mas sempre que você disponibilizar o binário, você tem que disponibilizar junto o código fonte que originou aquele binário.
E sempre e é, uma, é um tipo de licença que é de reciprocidade. Você recebeu o código fonte, você recebeu todas as liberdades junto com ele. E se você quiser modificar, se você fizer alguma melhoria, se você fizer alguma modificação, você é obrigado a compartilhar. Você não pode simplesmente trabalhar em cima, se aproveitar do trabalho de outras pessoas que trabalharam em cima daquele programa, daquele código, e disponibilizaram ele para os usuários. Você vai, pega e muda a licença, ou você modifica e fecha, não, não pode. Se você recebeu o GPL, se você recebeu um código no programa GPL, você tem que manter GPL, e se você modificar, você tem que abrir as modificações que você tem para o público. E aí mais pra frente, né, ele já tinha, então, já tinha criado o projeto GNU, mais pra frente ele criou a Free Software Foundation, que é uma organização sem fins lucrativos, que cuida de toda a parte financeira, fiscal e legal do projeto. Bom, aí pulando para a década de 1990, a gente chega no Linus Torvalds, que era um aluno de ciência de computação da Universidade de Helsinki, na Finlândia. E ele estava ele se viu numa situação parecida com a do Stallman, né? Ele queria saber o que o programa estava fazendo, ele queria poder modificar, ele queria poder instalar em qualquer computador que ele quisesse, porque se ele quisesse levar para casa, usar no computador de casa, não só na universidade, mas que nem o Stallman, ele estava preso. Ele estava restrito aos laboratórios de informática da universidade. Ele tinha que fazer tudo lá, ele não podia levar para casa, ele não podia modificar, não podia estudar o código. Aí ele sentiu essa mesma necessidade do Stallman de, bom, então eu vou criar o meu próprio. E ele já conhecia, né, nessa época, ele já conhecia, já tinha ouvido falar do Stallman, já sabia do software livre, da ideia de fazer um sistema operacional chamado GNU. Aí ele resolveu, assim, tipo, como um hobby mesmo, ele resolveu criar o Linux, né? O Linux de Linux e Unix. Ele resolveu criar um próprio sistema operacional com uma coisa assim, sem nenhuma ambição. Ele achou que era tipo uma coisa para brincar mesmo, uma coisa para ele ali, que ele queria compartilhar com os outros, para ver o que os outros achavam e tal, mas ele achava que não era nada como seria o sistema GNU e que nunca ia ser um sistema operacional de verdade. E aí ele usou o C, usou coisas que já estavam sendo desenvolvidas pelo... tinham ouvido alguma coisa da Bell Labs, ele também foi inspirado no Unix. E ele criou um kernel, o Linux, usou, licenciou com a licença que o Stallman tinha criado, a licença GPL, compartilhou com as pessoas, tal, uma parte de vocês deve saber daquele e-mail que ele escreveu, numa lista de e-mails, né? Na época, acho que era, não sei se já tinha web nessa época, o web estava muito no início ainda da web. Então as pessoas comunicavam por BBS, lista de e-mail, uma coisa bem rudimentar, assim. Mas ele pegou, liberou o código lá e escreveu lá, gente, dá uma olhada aí, vê o que vocês acham e tal, um projeto de final de semana que eu tô fazendo. Aí o pessoal gostou muito e tal. Eu acho que quando ele soltou originalmente nem tinha licença, ele nem se preocupou com essa questão de licença. Mas aí depois ele licenciou tudo e um pouco mais pra frente, o Neil, né, que acho que foi bem por acaso, assim mesmo, que o GNU, o projeto GNU e o Stallman estavam trabalhando de cima para baixo, né, se a gente pensar naquela stack de software que eu tava falando, criando os aplicativos primeiro, os aplicativos do usuário, e o Linus Torvalds veio trabalhando de baixo para cima, do hardware para cima, e ele criou o kernel. E aí juntou as duas coisas, né? Juntou o projeto GNU, todas as ferramentas que o projeto GNU estava fazendo, com o kernel que o Linus Torvalds fez, e foi aí que nasceu o chamado GNU barra Linux, ou que geralmente o pessoal é mais comum se ouvir simplesmente Linux, né? Agora o Stallman
fico meio revoltado quando o pessoal não fala GNU barra Linux, fala só Linux e tal, mas geralmente o que você escuta mais é o Linux mesmo. Bom, aí alguns anos depois, em 1998, o Bruce Perens, que foi DPL, foi líder do projeto Debian, ele foi o segundo líder do projeto Debian, e foi ele que criou essa ideia de botar o nome da versão do Debian, cada versão do Debian, é o nome de um personagem do Toy Story. Porque ele trabalhava na... ele era engenheiro da DreamWorks, acho que ele trabalhava com animação na época que eles estavam fazendo Toy Story, e o Toy Story estava bombando, e ele deu essa ideia de cada versão do Debian ter o nome de um personagem do Toy Story, e o Sid, sempre a versão Unstable, chama Sid, porque era o garoto que destruía os brinquedos todos, né? Então ele, o Bruce Perens, junto com o Eric Raymond, eles criaram um conceito de open source, código aberto, que ele é derivado do software livre, do free software, só que eles viam alguns problemas no free software. Primeiro, a questão do nome, que em inglês eles têm uma palavra só para o free, para gratuito, sem custo, e free de liberdade. E quando alguém fala que alguma coisa é free, as pessoas já pensam automaticamente que é gratuita. E a ideia do software livre não é simplesmente ser uma coisa gratuita, uma coisa que você não precisa pagar. Então ficou esse problema de nome, né? De free software. Coisa que a gente não tem no português, porque a gente tem duas palavras diferentes, né? A gente tem o grátis, o gratuito, e o livre. Então quando você fala software livre, a pessoa já... não vai ter esse problema de confundir tanto com questão de valor, de custo, de pagar pelo software. Então essa foi uma das questões, né? Eles achavam que o nome Free Software não era um bom nome que eles criaram. Então eles criaram o Open Source, que é o código fonte aberto. Ele é um movimento mais pragmático, né? Ele não tem tanto aquela questão da revolta do Stallman e da primeira versão da GPL, que parecia mais um manifesto político do que um contrato, do que uma licença de software. É mais amigável para finalidades comerciais também, né? Empresas usando, desenvolvendo, vendendo produto, vendendo serviços em torno do software, coisa que no meio do software livre, da Free Software Foundation, não era tão bem visto, tão bem-vindo. Mas os princípios da liberdade do software e da liberdade do usuário são as mesmas, né? Então são coisas muito, muito parecidas. Bom, e aí eles criaram a Open Source Initiative, a OSI, né, que também é a mesma finalidade da FSF, a Free Software Foundation. É a organização que cuida das questões legais e financeiras, administrativas do projeto. Então, para um software ser considerado, você poder falar que ele é... Bom, primeiro eles tinham free software, depois veio o open source, e depois eles juntaram os dois em um nome só, em uma sigla só, que é o FOSS. Porque no final das contas, o que determina, independente da questão do movimento, de como as pessoas pensam e tal, no final das contas, o que vai determinar se o software é livre ou open source é a licença, é o tipo da licença. Existem várias, né? Não existe só a GPL, existem várias licenças, existe MIT, BSD, Apache, existem dezenas de licenças de software livre. E para ela ser chamada de software livre ou de free software, ela tem que ser homologada, ela tem que ser aceita pela Free Software Foundation como tal, né?
E para ela, do outro lado, para ela ser chamada de open source license, uma licença open source, ela também precisa ser ela precisa ser aceita pela Open Source Initiative. E quando você olha as licenças, elas são basicamente as mesmas. O que uma organização aceita como free software são basicamente as mesmas licenças que a Open Source Initiative aceita também. Então, no final, chama de FOSS, ou tem gente que chama de Open Source, tem gente que chama de Free Software, ou tem gente que chama de FOSS, que aí engloba tudo. Bom, eu aqui fiz uma linha do tempo. Das distribuições raiz. Distribuição raiz é aquela que é a base das bases, né? O Debian, o Arch, Gentoo, ele não é baseado em nenhuma outra. É ele que faz todo o trabalho inicial de compilar tudo, de empacotar tudo. É a base das bases. Então, a primeira... Então, voltando um pouquinho, né? O Linus Torvalds liberou o kernel em 91. 2 anos depois, já começaram a surgir as primeiras distribuições. Pelo menos as que ainda existem até hoje, né? Eu acho que deve ter tido alguma outra que... durou pouco tempo e acabou, mas das que existem foram criadas naquela época e existem até hoje. Em 93 foi o Slackware, que foi criado alguns meses, foi liberado alguns meses antes do Debian, também de 1993. 2 anos depois veio a Red Hat, 1 ano depois veio o SUSE. Em 2002, já na outra década, foi criado o Arch, também no mesmo ano, praticamente junto, foi criado o Gentoo. Um pouco depois foi criado o NixOS, né, que está bem na moda hoje em dia, está sendo bastante falado, bastante usado. Em 2008 veio o Void, em 2015 veio o Solos, e tem outras, mas eu listei só as mais comuns, as mais usadas. E... E aí eu botei ali também os ambientes de desktop, que são os mais comuns, que são o KDE e o GNOME. Então você vê que o GNOME foi criado na década de 90, junto com as primeiras distribuições. O KDE, o projeto e algumas ferramentas foram criadas na década de 90 também. Mas o Plasma, o KDE Plasma, que é a DE de fato, foi criado lá na frente só, 10 anos depois. E ainda na década de 90 também foram criadas as primeiras empresas utilizando o Linux. A primeira delas foi a Red Hat nos Estados Unidos, depois você tem a SUSE na Alemanha, bem mais lá para frente, na década de 2000 já. Você tem a Canonical também, criou o Ubuntu baseado no Debian. Aqui no Brasil a gente teve a Conectiva, tem várias outras, né? Mas aqui no Brasil a gente teve a Conectiva, que fez sucesso durante uma época e depois acabou. Kurumin? Kurumin? Teve o Kurumin, mas acho que não tinha empresa, né, por trás do Kurumin. Não era uma empresa. Era independente, se eu não estiver errado. Era independente, né? É, o Kurumin acho que não tinha empresa não, a Conectiva que tinha. Porque o modelo de negócio, como eles não vem um modelo tradicional, e que existe até hoje ainda, é você vender a licença de uso do software. Mas aí com o software livre, o modelo de negócios é outro. Eles não vendem a licença de uso, o código é liberado, disponibilizado gratuitamente. O que eles fazem é vender uma série de serviços em torno do software. Suporte técnico, customização, arquitetura de soluções, treinamento. Então, o modelo de negócios dessas empresas, que existe desde 93, desde a década de 90 até hoje, é esse modelo de vender, não vender a licença do software, de uso do software, mas vender uma série de serviços em torno do software.
E a SaaS também, né? Atualmente vende, é uma boa forma deles ganharem dinheiro também, é vender como software as a service. O movimento de passar as coisas todas para a nuvem, a pessoa, o cliente paga uma mensalidade, paga um valor periodicamente para ter acesso ao software, ainda que ele seja, que ele tenha licença aberta, eles pagam para usar no servidor da empresa que criou e que oferece. E bom, aí então, na década de 90, até a década de 90, o Linux era uma coisa meio difícil ainda de usar, né? Era uma coisa, um produto bem, era bem nicho, assim, pouca gente sabia como usar, e também tinha a questão das limitações de hardware, né? Os fabricantes de hardware não faziam firmware para o sistema operacional Linux, eles faziam para o sistema da Apple, eles faziam para o Windows principalmente, faziam para o sistema da IBM, o S2 na década de 90, mas não faziam para Linux. Então quem resolveu usar Linux precisava de um monte de peripécias para conseguir usar. Tinha um outro também, acho que era Nextstep, que tinha pelo menos um 90. Nextstep? Nextstep. Ah, foi criado pelo Steve Jobs, né? Foi criado e depois a Apple comprou. Aí depois foi incorporada aos produtos da Apple, isso mesmo. Mas hoje em dia é o contrário, né? Hoje em dia é um sistema super fácil de instalar, super fácil de usar. A maioria dos fabricantes de hardware disponibiliza os drivers para Linux, às vezes fechado, os proprietários, às vezes não. Tipo Intel, por exemplo, né? Intel e AMD são empresas de chips que disponibilizam código aberto já há décadas, e esse código é incorporado direto no kernel, que facilita muito a vida dos usuários. A NVIDIA foi uma empresa que dificultou bastante, deu bastante trabalho. Durante muito tempo não tinha driver nem fechado para Linux, aí foi necessário criarem um projeto novo, que faz os drivers para as placas de vídeo da NVIDIA por engenharia reversa, totalmente assim, roots o negócio, porque eles não liberam especificações, documentação, nada das placas, e eles tinham que fazer tudo por engenharia reversa. Depois a NVIDIA melhorou, começou a liberar os drivers proprietários ainda, mas esses drivers a NVIDIA não suportava, não apoiava a substituição do X11, o sistema de janelas, pelo Wayland. Eles não aceitavam essa troca pelo Wayland. Então o usuário que tinha uma placa de vídeo NVIDIA, ou ele optava pelo Novo, aí ele tinha alguns bugs, tinha algumas limitações, especialmente para quem joga, para quem precisa de muita aceleração gráfica. Ou usava o driver proprietário da NVIDIA, que não vinha instalado, não vinha por padrão, você tinha que procurar no repositório de software proprietário e tal, então era uma... ainda é, né? Mesmo tem melhorado, era uma baita dor de cabeça para o usuário. Mas aí a NVIDIA tem mudado isso, tem mudado bastante isso nos últimos anos. A AMD também começou a distribuir livre, né? Aí o Mesa. A AMD e Intel, eles liberam. Aí a NVIDIA começou a se puxar, porque muita gente que trabalha com vídeo estava indo para a AMD. Porque o público do Linux aumentou bastante, né? Não é mais uma coisa de nicho que eles se importavam pouco, né? Fazia diferença. Hoje em dia, o Linux passou de ser muito pouco usado para ser muito usado. Então ele é o principal sistema operacional usado em servidores, supercomputadores, celular com Android, né? Porque o Android é o Linux modificado, mas é Linux. Chromebook também. Chrome OS também é Linux, embora também modificado. Mesmo o desktop também tem crescido bastante o uso do Linux, mesmo para desktop, a última pesquisa que eu vi é que está em torno de 4 a 5%
os usuários de desktop usam Linux. Entre os usuários profissionais, segundo a pesquisa do Stack Overflow, Stack Exchange, está em torno de 20, 25% dos usuários estão usando Linux. Então tem muita coisa sendo usada, o Linux está sendo muito usado, então a NVIDIA não tinha opção de continuar segurando isso, né? Então nos últimos anos eles começaram a soltar especificações técnicas das placas, eles começaram a botar engenheiros da NVIDIA para contribuir com o Novo, e mais recente ainda eles começaram a liberar código também, né? Tem algumas placas da NVIDIA que eles liberam o código, que eu acho que ainda não está integrado no kernel, mas estão trabalhando já para passar a integrar no kernel também. Então, e passaram a apoiar o Wayland, né? Os drivers da NVIDIA feitos pela própria NVIDIA, agora eles suportam o Wayland, que era a NVIDIA era uma das coisas que estava segurando essa transição do X para o Wayland, era a NVIDIA, as placas de vídeo deles. Né? Não é à toa que no passado, assim, em relação ao Linux Torvalds, chegou até a falar, foda-se NVIDIA, algo assim, não, acho que não conferência, não tem nada gravado. Beria, fuck you, algo assim. É, exato, é um clássico, tem até adesivo com o Linux Torvalds, você falando isso numa conferência. Você tem isso com o Malpeito. Mandando a NVIDIA pra aquele lugar. É. Você disse que o software livre era muito cru, realmente, até uma certa época, isso é verdade. É correto dizer que a banda larga, tornando-se universal, praticamente universal, a partir das décadas de 10, com o desenvolvimento do software livre, aumentou exponencialmente, graças à velocidade rápida da internet? Quando a internet entra, o desenvolvimento era lento. A internet rápida, o desenvolvimento aumentou muito. Acho que uma coisa leva a outra, né? O desenvolvimento da tecnologia acelerou a internet e tendo uma internet mais rápido acelera o desenvolvimento das tecnologias, né? Mas acho que isso em geral, independente de ser aberto, fechado. Mas percebemos no Linux um aumento exponencial. Ele vem aumentando bastante, a adoção dele vem aumentando bastante. Tipo, da década de 2010 pra cá tal, tem aumentado bastante, porque tá ficando muito fácil, né? Primeiro que tem os drivers todos disponíveis, não tem mais esse gargalo de driver. Os instaladores são super fáceis de você instalar na distribuição, né? Você não precisa entrar no TTY e ir criando as coisas todas manualmente. Você usa o instalador lá, vai dando next, ok, next, e você instala. Tem algumas empresas que já oferecem o computador com o Linux já pré-instalado, que é uma coisa muito importante também, que é a Dell, a Lenovo e a HP. São as três que oferecem mais opções de computador já com Linux pré-instalado, principalmente a Lenovo e a Dell. Eles têm várias opções. Eu mesmo comprei vários computadores Dell já, todos eles vinham sempre com Ubuntu, mas tem outras opções também, né? Principalmente a Lenovo, acho que em outros países elas dão mais opções de computador, de sistema operacional. Porque a maioria dos usuários, eles não sabem nem o que é um sistema operacional, nem o que é Windows, nem o que é Linux, nada. Ele usa o que vier instalado no computador, né? No dispositivo celular, tablet, laptop, desktop. Ele simplesmente usa o que vier instalado. Então, quando as empresas começam a vender o computador já com Linux, ajuda bastante também. Tem essa questão do instalador, tem a questão dos fabricantes, tem a questão da interface gráfica, né? A maioria dos usuários não usa o terminal, eles ficam só na interface gráfica. A interface gráfica melhorou muito, né? Melhorou muito nos últimos anos. Eu pessoalmente acho que não fica nada para trás, nem do macOS, nem do Windows, de jeito nenhum. Você tem várias opções, tem para todos os gostos, mais leve, mais pesada, mais incrementada, mais simples. Você tem para todos os gostos ali, do jeito que você quiser, e elas estão muito bem feitas, né? Então passaram a trabalhar mais nessa questão da interface gráfica dos programas, do ambiente de desktop. Isso também ajuda a atrair usuários em geral, né? Não só os usuários técnicos e tal, que vivem mais no terminal e às vezes não se importam tanto com a interface. Então tem essa questão também.
acho que recentemente também está tendo bastante plataforma mobile ou de internet das coisas que usa Linux para games e coisas assim. Então essas, por exemplo, a Steam, ela tem um portátil que é Linux. Ah, então, sim. Essa, então a isso Steam também aumenta bastante, os dados, sim. Assim, né? E a Valve, tem uma parceria, né? Então isso impulsiona a porcentagem de usuários bastante. Sim, e isso também exatamente. Interessa as pessoas pela coisa, né? É. Tipo, assim, meu carro tem um Linux, né? Eu posso ter um computador de casa, Linux e por aí vai. É, que games era uma das coisas também que era uma barreira para as pessoas adotarem o Linux. Sim. Porque, tipo, até a década passada, quase todos os jogos eram para Windows, não tinha quase jogo para Linux, então tem muita gente que gosta de jogar tal, e aí não saía do Windows porque não dava para jogar. Aí a Valve criou essa parceria junto com a Dreamweaver, né, que fabrica, que produz, que cria o Wine, e eles fizeram essa plataforma, fizeram o Proton, e fizeram a plataforma Steam para permitir que as pessoas usem as milhares de jogos para o Windows no Linux sem problema, né? Então, essa questão do jogo também foi uma das coisas que ajudou a trazer bastante gente para o Linux, foi o Steam, e tem handheld, né? Tem dispositivo móvel. Inclusive, eu migrei para o Linux por causa do Steam Deck. Se não fosse o Steam Deck, sei lá, provavelmente eu estaria continuando. Mas então, acho que eventualmente ia acabar dando. Como é que é o... Do jogo, é isso? Não, é que eu tava falando que o único motivo pelo que eu me dei por isso foi por causa do Steam Deck. Ah, o Steam Deck, sim, entendi. Tá bom. Que ele é baseado em arte, né? É, baseado em arte. É feito em arte, isso. Então essa foi uma das coisas que ajudou bastante também. Acho que até depois que depois disso, acho que até o arte ficou mais popular depois desse negócio do Steam Deck. É, o Art já tava vindo numa onda aí já tem um tempinho, né? Porque esse, o Steam Deck, ele é um computador, você pode usar ele como computador para qualquer coisa que você quiser, né? Ele não é só para jogar. Você pode fazer o que você quiser nele, botar o que você quiser nele. Mas acho que quem compra o Steam Deck já vai na onda demais, tipo, vou mexer a fundo, né? Pelo menos eu nunca vi o usuário final comprar um Steam Deck só para jogar na... no mais alto nível de abstração. Eu compro o Steam Deck para... Ele já sabe que é Linux que tem ali, ele está comprando porque é com Linux, ele quer um usuário mais interessado que quer pulsar também. Colocar emulador, eu vejo muita galera usando para isso. É porque todas as opções que tem além de Deck usam Windows, não tem. É, o próprio da Lenovo foi Windows. Acho que é aquele da. Tem outro concorrente do Steam Deck, um branco? O Align. Mas assim, eu falei isso para dizer que é multifatorial, né? Esse crescimento assim do Linux mais recente. Tem um monte de coisa. Mas essa pira tem uma empresa que chama System 76. Ah, sim, é. Tem algumas empresas que são especializadas em Linux. Só que eles usam PopOS, né? É, que é uma criação deles mesmo, né? Que é baseada no Ubuntu, que por sua vez é baseada no Debian. Tem outra empresa também que produz notebook, que é a Tuxedo, que é lá da Alemanha. Tuxedo da Alemanha, tem a Purism nos Estados Unidos também. Tem a do Pine 64 nos Estados Unidos também. Então tem algumas empresas nos Estados Unidos e na Europa que são especializadas em Linux. Né? Além da Dell, das empresas maiores que. Inclusive até pensei em pegar um notebook da Tuxedo. System 76, eu já vi uma pessoa com ele. Ah, com o notebook, né? É o terceiro. O terceiro do Devin, né? É o terceiro. Ele tem. Ele foi lá para os Estados Unidos, eu acho, e trouxe. Importou. Pra gente não existe comprar, é muito caro, né? Mas eu comprei. É, você fica sem suporte também, né? Você trazer de lá pra cá, não tem empresa aqui, você fica todo mundo. Só que é um médio garantido. Eu conheço que consegue fazer alguma coisa, tipo, sei lá, o Mac, sei lá, dura 20 horas de bateria. Né? O Surface do Windows é a mesma coisa. Agora o computador de Linux, eu pelo menos nunca vi. Eu fui atrás do notebook, o primeiro notebook assim, que eu fui atrás depois de usar Linux, eu fui olhando empresas brasileiras que tinham uns bodyboard parecidos com a System, né? Aí eu lembro que a Vell tinha alguns parecidos, a Nave, tinha umas empresas de notebook gamer.
Então tem notebooks parecidos, mas obviamente a qualidade, as peças que vão dentro, elas vão diferenciar, né? Porque essa coisa de exportação, a gente sabe como é que é. Mas eram bons computadores e me ajudou a escolher um notebook mais fácil de instalar. Aí você conseguiu comprar, tipo, aí eu comprei de empresa brasileira, só que são empresas que montam. A Vel acho que ainda tem um escritório lá em Santa Catarina, mas o Vel tá caríssimo hoje em dia. Joinville, é. Legal, e... nem no Brasil, não tinha nem... E agora a questão da bateria... Aí agora tem essas outras empresas que fazem gerenciadores, né? De bateria, de coisa. Então você tem que ir tentando, assim. O notebook mais recente que eu comprei, placa de vídeo, é um Acer e durava 12 horas quando eu comprei. Agora tá em 10, 8, sem vídeo. Rodou um vídeo ali e acabou a bateria, assim. Mas pra lá é tudo. Acho que tá longe do Linux acontecendo, porque Mac. Não, esse meu computador aqui, ele é de 2007. Ele tá com a bateria original ainda, Debian Seed. A bateria dele dura umas 6 horas por aí. Isso aí, computador. Mas ele é uma jogo, não, tá claro, né? Não é nada muito pesado e tal. Porque você ouve aqui nome? É XFCE. Eu já usei rapidinho aí. Quem não pegou o ciclo pro almoço hoje, pode pegar. Ele fez um negócio errado ali, mas tá confirmado pra hoje. Pra quem ganhou a bolsa da alimentação. Tá. Gente, o tempo está acabando. O último assunto que eu tinha separado para falar era sobre contribuições, que daria tipo uma outra apresentação inteira só para falar de contribuições. Então eu vou dar uma passada rápida ali, que senão já vão cortar o vídeo, vão cortar o meu microfone. A questão de contribuição é assim, é basicamente a pessoa querer ter um tempo tal e levar a habilidade dela para um projeto que ela usa, que ela gosta. Dá para aproveitar tudo que a pessoa souber, mesmo quem seja da área técnica, da área da computação, quem não seja da área da computação, quem é da área de design, tipo o Jefferson, faz tipo esses designs da camiseta, faz o papel de parede, coisas que bota no website. Quem gosta de escrever, gosta de documentação, mesmo que não seja especialista no software, pode ajudar na documentação, pode melhorar o texto, pode escrever documentação também. Pessoal de web pode ajudar na parte de website, web design, pessoal de administração de sistemas, administração de sistemas. O Debian mesmo, por exemplo, ele tem uma série de sistemas web, tem um monte de sistemas e tem o pessoal que trabalha administrando sistemas do Debian. Pessoal que programa pode programar, pode ajudar a corrigir problemas, pode ajudar encontrando problemas, fazendo triagem de bugs, vendo se aquele report de bug ele procede mesmo, se ele já não foi reportado antes, o nível de gravidade. Tradução, suporte técnico, o pessoal que fica, às vezes, o Debian Brasil mesmo, tem um canal no Telegram que é bem voltado ao suporte técnico. Fica o dia inteiro lá, tipo, são centenas de mensagens todo dia de gente perguntando, respondendo. Às vezes é uma coisa bem simples, às vezes é uma coisa mais complicada, assim, que às vezes alguém vai ter que levar um tempo, vai ter que testar aquilo, ver como é que resolve aquilo. Eu mesmo, já aconteceu algumas vezes de eu ter algum problema e eu não encontrar nada sobre aquele assunto, ou nada bom sobre aquele assunto, ou a informação está dispersa e tal, eu vou escrever um artigo sobre aquilo, testo antes, né, vejo se está tudo certinho, e aí depois eu publico para disponibilizar para quem passar por aquele mesmo problema, encontrar o documento, a documentação, né, que essa é a ideia, você ajuda e é ajudado pelos outros. Teve uma experiência que foi bem legal que eu tive. Eu estava investigando lá uma questão do kernel de usar o swap, memória swap, a memória virtual, mais ou menos tal. Aí eu passei tipo semanas quebrando a cabeça com esse negócio. Aí eu cheguei numa solução lá, aí escrevi no Stack Overflow. E aí veio um engenheiro da Red Hat comentar, assim, falar. E a gente depois continuou a conversa tal, que ele queria saber mais, não sei o quê. Foi uma experiência bem legal, assim, então você vê que ele é útil e as pessoas, tipo, gente do mundo inteiro, né?
pode aproveitar aquele trabalho que você teve, não fica só guardado para você, né? Do mesmo jeito que outras pessoas trabalharam para o que você usa, você também pode ajudar outras pessoas. Então, resumidamente é isso, gente. Obrigado. Se tiver mais alguma pergunta, rapidamente. Se eu quiser contribuir hoje, por exemplo, com alguma coisa dessas que você citou, eu tenho que submeter algum tipo de inscrição? Então, eu posso. Não, você pode procurar. Se você já sabe. Tipo, o ideal é tipo, uma coisa que você usa e você gosta, né? Porque aí você já tem aquela motivação. Aí você escolhe a área, eu gosto de fazer tal coisa, eu sei fazer tal coisa, eu quero ajudar nessa área. Aí você procura o grupo que trabalha com aquilo. Tipo, no Debian tem o pessoal da tradução, tem dezenas, deve ter, sei lá, 20, 30 times no Debian. O contato tá no site do Debian mesmo, no Brasil, eu consigo e-mail? No Debian Brasil, no Debian.org mesmo. Se você quiser fazer em português... Se você quiser trabalhar, discutir em português, conversar em português, se tiver alguma dificuldade de fazer inglês, aí fica mais fácil você procurar uma comunidade de preferência local, né, da sua região, porque aí vocês podem fazer encontros presenciais e tal, fica mais fácil. Mas se não tiver, você pode conversar com uma outra comunidade, né? Você pode entrar numa outra comunidade de outro estado, outra cidade, tipo a de São Paulo, a de Brasília. A comunidade de Brasília é a que está mais ativa atualmente na parte de empacotamento de software, então... Todo mundo, tô querendo aprender a empacotar, tô querendo tirar dúvida, tá começando do zero. O pessoal junta lá em Brasília, independente da comunidade regional de Brasília, você pode entrar lá e tirar dúvida. Quase todos os BDs brasileiros estão presentes lá e eles fazem... Tem encontro presencial de vez em quando, tem encontro virtual, o pessoal troca mensagem e tal, eles vão se ajudando e tem várias pessoas que aprenderam a empacotar lá no Debian Brasília. A maioria das pessoas do grupo não é de Brasília, né? Alguns já foram de Brasília, já mudaram, mas é onde os trabalhos de empacotamento estão concentrados. Então muita gente nos últimos anos aprendeu empacotamento por lá. Aí tradução, tem um grupo no Telegram que é específico para tradução, tem um grupo que é específico para design. Então a questão é você identificar o que você gostaria de fazer e procurar o pessoal daquele grupo, daquela área. Se for o pessoal brasileiro, fica mais fácil, né? Facilita, tal, para uma questão cultural, uma questão de fuso horário, se quiser conversar, fazer uma videochamada, língua. Né? Então é só você procurar alguém da comunidade tal, e conversar, a pessoa vai te orientar, tranquilo. Mais alguma pergunta, gente? Já está na hora de eu liberar a sala. Então tá bom, gente. Obrigado, viu?